Olá, meus web espectadores! Começando mais um vídeo aqui do canal Game Curio! E pessoal, vamos novamente aí de mod, vamos novamente de hack de Super Mario World. Desta vez, como vocês podem ver aí na tela, é o Super Mario New World. Pessoal, esta é uma nova hack que encontrei lá no Super Mario World Central. Beleza? Vamos testar ela aqui. Estou jogando aqui pela primeira vez, tá? Não joguei antes, então não sei o que a gente vai encontrar aqui. Algumas hacks, inclusive a última que a gente fez aqui, era uma hack difícil pra caramba, né? A gente acabou encontrando aí algumas surpresas pro meio do caminho. Tá, então a gente fez um vídeo aí anteriormente da Castlevania, né? Que é uma hack que mistura Super Mario Bros. Com o jogo Castlevania. E no decorrer da gameplay, o jogo começou a ficar bastante difícil, a gente morreu um monte, mas faz parte, né? Enfim, vamos lá. Então tá aí o mundo, né? Deixa eu ver que Pipe Way Ahead. Pipe House, vamos ver aqui na Pipe House o que a gente vai encontrar aqui. Pipe House. Deixa eu ver, tem uma... Será que a gente consegue pular aqui no teto? Ah, conseguimos. É, não tem muita coisa aqui não, pelo que eu tô vendo. Pelo que eu tô vendo, não tem nada aqui não. Vamos ver. Ah, tem uma porta aqui, né? Ah, tá. Quase que eu passei batido na porta, mas vamos ver. Vamos lá. Deixa eu ver o que temos aqui. Uma escada aqui, beleza. Temos aqui uma porta. Tutorial da porta. É. Siga seu estilo de jogo e controles. Não são familiar para o jogador. Entendi nada. Não sei se minha tradução foi ruim. Vamos lá. Nesse friozinho do mês de julho. Eu sei que já estamos em agosto, mas o frio é do mês de julho, tá? Vamos ver aqui. Olá, irmão! Se você não sabe ainda, no mapa do mundo, pressione o R no seu controle para jogar comigo, Luigi. Luigi. Ué? É isso mesmo? Bom, aqui pelo menos não aconteceu nada. Apertei o R aqui. Não, vamos apertar lá no mundo para ver. Tá, beleza. Tem uma porta aqui. Vamos entrar nessa porta aqui. Ué? Ele só mudou de... Pera aí, vamos ver. Ah, ele mudou aqui o cenário, né? Ah, será que é pra trocar aqui? Ah não, porque tá o Mario ainda, né? Vamos ver aqui. Pipe House, tá... Ah, tem mais coisa, ô louco. Tem mais coisas aqui, né? E agora? Será que voltamos aqui? Deixa eu ver aqui. Ah, rapaz. Ah, tá. Olha lá a dica que ele deu. Já estamos aqui com o Luigi, só que... Deixa eu ver aqui. Acho que precisa do controle 2 daí, né? É, precisa do controle 2 aqui no caso. É, mas daí como que eu faço pra voltar agora? E agora ele não volta, cara. Acho que vou ter que configurar o controle 2 aqui, hein? Eita, nós. Beleza, eu acho que eu configurei o controle 2, vamos ver. Ah, configurei mesmo. Que ele trocou, então. Consequentemente, nós... Vamos ver o que tem aqui.
É, o sprite do Mario, ele tá diferentão, né? Ele tá mais vivo, opa. Ele tá mais vivo, vamos dizer assim, ó. Olha, ele fecha o olho, ele abre o olho. Deu uma evoluída no sprite aqui. Deixa eu ver o que tem lá em cima. Ah, ele tem um power up da flor aqui, ó. Vamos ver o que tem aqui. Tô falando que a flor destrói os blocos de gelo. Se bem que tinha outra porta que eu esqueci de entrar lá, né, lá na Pipe House. Tem algo lá em cima, hein? Tem algo lá em cima. Como que eu faço pra subir lá? Ah, acho que é aqui então. Vamos lá. Vamos ver o que serve isso daqui, né? A flor de nuvem dá ao jogador uma plataforma extra para cruzar as áreas. A nuvem que seguir vem de volta em 5 segundos. Aqui eu devo cair agora. Beleza. Uma vida aqui. Oxe, tá tendo bastante coisas lá pra cima, hein? Vamos ver aqui, vamos ver pra cá. Beleza, vou ter que ir. Ah, não, acho que eu tinha que pegar a tartaruga e jogar ali, mas agora. Já apareceu. Vamos indo. Ui! E de surpresa. Beleza, falando que é o final. E aqui sabe que tem algo aqui. Bom, é isso aí. Tá bonitinho essa hack aqui. Tô achando interessante. É uma hack bem promissora para esse ano de 2024, hein? Uma hack nova aí. Não sei se é nova, né? Ou teve alguma atualização, mas ela está ali nas últimas hacks lançadas ali de Super Mario. Então pode ser que ela seja uma hack nova, pode ser que seja alguma atualização. Já foi lançada antes e lançaram alguma atualização. Daí, quando lançam uma atualização, ela volta pro começo. Como é que a super folha dá ao jogador temporariamente voo, né? Pressionando B é para voar. No ar, pressione B para aumentar o. Aí. Agora ficou melhor. Poderia apertar o select também, tá?
Parece que tem uns bugs aqui, né? Olha só, tem uns bugs aqui no ar. Deve ser algum bug de programação. Mas olhando assim, é um. Tá bem acima do padrão essa hack aqui. Ah, essa florzinha na final, ela não é algo muito bom, não. Deixa eu pegar aqui de novo a folha, na verdade, né? Ué, mas parece que não tá matando agora o bichinho. Ah, não tá matando os bichinhos, cara. Nossa, tupirinho. Ui, ai. É, pra quem é ruim, não adianta. Qualquer power-up vai ser fraco, hein? Deixa eu ver o que essa nuvem tá aqui. É, dá pra ver ali claramente que se trata de algum erro ali, né? Algum bug. Mas imagino que quem programou a hack aí, acho que vai futuramente corrigir isso aí. Inclusive, deixa eu dar um. Save state. É aqui, hein? Ai, ai. Caí sem pegar. Puxa, a principal ali, né? Opa! Sai daí. Eu acho que essa hack aqui ela vai ser. Vai tá dificultando, hein? Tô achando que pra. Vamos ver aqui. Nada, deixa eu ver o que tem aqui, galera. Ixi, trollou agora, hein? É, deu um bugzinho ali na vida, né? Na hora de sair a vida, mas show de bola. Sem problemas. No problem. Vamos ver aqui. P-switch. Pra que que vamos usar isso aqui? Sinceramente, eu não sei. Ui, rapaz do céu! Me pegou de surpresa ali o Chuck, hein? Chuck que joga marretas. Show de bola, hein? Eu gostei do visualzinho dessa hack aqui. Os gráficos aqui bem interessante. Essa aqui tem duas saídas agora, vermelha. O mundo aqui bem bonitinho. Vários recursos, vários power-ups. E agora aqui, será que eu caio ali, cara? Vamos ver aqui, vamos descobrir. Ah, ele tem um. Opa, tem um bug aqui também, não era pra acontecer isso, né? Deixa eu ver aqui. É, não era pra acontecer isso. Deixa eu ver se consigo voltar aqui, né? Voltei. X, não tem nada a ver. Eu vi o xizinho ali dentro do quadrado, falei, deve ser o x alguma coisa aqui, não. Vamos ver, deixa eu ver aqui, tal. E agora? Onde devemos ir? Aquilo não vai alcançar. Acho que a gente tem que ir lá por cima. Opa! Ih, cara, e agora? Como que a gente vai pular ali, hein? E agora, hein? Ih! E agora? Complicou, hein? Aqui. Acho que é por aqui vai. Ui! De novo, de novo.
Ih, rapaz, tô achando que não vai não, hein? Pera aí, vamos ver aqui. Vai! Ui! Não vai. Difícil. Aqui, acho que agora vai. Vamos ver ali naquele lugarzinho ali. Ah, moleque! Ah, nós, velho! Deixa eu ver aqui. Ah, esse daqui é o traje lá do New Super Mario do Wii U. Eu perdi, fiz essa proeza de perder o traje, cara. Era bem legalzinho jogar com isso daqui. Que inclusive já me salvou várias vezes de passar apuros quando eu fiz o gameplay de New Super Mario Bros. Wii. Ah lá, é o traje da hélice, né? O traje da hélice pode também quebrar tijolos mais rápidos, blocos mais rápidos, né? Que o spin jump, pressionando A, então segure para baixo no controle. Ah, você faz isso daqui, né? E daí segura para baixo ele, pelo que tá falando ali. Ui! Agora consegui escapar aqui. Ah, apareceu de novo. Beleza. Deixa eu ver se não passa a proeza de perder agora, né? Vamos ver. Tem alguma coisa lá pra baixo. Rapaz, bugou. Opa! Ah, se bem que não ia morrer também, porque. Vamos ver aqui. Ele faz essa voadinha. Ele parece que ele não tem tanta eficiência, vamos dizer assim, quanto no jogo lá do Wii. Mas também é legal. Lá parece que você pula, ele vai mais alto, né? Só que ele tem as mesmas funções aqui de você pular e segurar para baixo e ele descer rodando, né? Descer rodopiando para destruir as coisinhas ali. Ah, deixa eu ver se aquele. Ah, e aqui também, se ele estiver segurando o pé, ele não roda, ó. Lá no Wii ele roda. Dois, três. Acho que quando ele der o pulinho, ele vai dar uma paradinha. Vamos ver. Olha o olho do Mario, ó. Ele dá uma fechadinha. Tá bom. O Sprite fica com mais vida, né? Com esses pequenos detalhes. Olha, ele fica piscando. Tal. Não é aquele Sprite morto que você para, ele fica parado, meio que fosse um desenho assim. O que dá mais beleza a hack, né? Esses detalhezinhos. Opa! Uou! Vamos ver aqui. Ô, infeliz! Não era pra você fazer isso. A sorte que tem outro aqui. Toma. Ah, não, não quero essa folhinha não. Se bem que ele vai deixar ali também no, na reserva, né? Oh, mais um aqui, ó. Vamos lá. Vou pegar aqui e deixar na reserva, porque vai que a gente precisa, né? Ui. Deixa eu ver o que tem lá pra frente lá. Ah, não tem nada. Não tem nada, então vamos voltar de novo.
Vamos voltar para trás, se usar o pleonasmo aqui, voltar para trás. Se a gente está voltando, a gente está voltando para trás. Opa, estrelinha aqui. Vem cá, estrela. Nossa, estrelinha aqui, a mão na roda, hein? Ui, ai do céu, quase que eu não consigo alcançar ali. E lembrando que se você pegar 7, né, com a estrela aqui, 7 inimigos, ele, depois do oitavo, o que, que ele vai fazer? Ele vai te dar uma vida. Só que não deu tempo. Tentei pegar os 8 ali, mas não deu tempo. Vem cá. Ui. Sair daqui antes que esse tomatinho aqui vem me sacanear aqui. Aí. É isso aí. Mais uma fasezinha então. Super Mario New World 1.2. Vamos lá. Watch Out Cave. Caverna da Atenção. Outra merda. Vamos lá. Eita, nós. É, os cenários são bem detalhados, né? Esses canos aqui, em algum lugar aqui, acho que vai entrar, hein? Vamos ver aqui. Aqui não. Ô, louco! A coruja surgiu do nada. Você tá doido, hein? Acho que é louco. Depois de tanta tentativa, acho que é impossível que se entra lá. Ui! Ui, rapaz do céu! Mó apuro, hein? Mó apuro aqui. Não, acho que não. Ó, aqui entrou. Eu queria saber o que, que é. Será que é o switch verde isso aqui? Tá aparecendo, né? Olha! E agora? Será que pegamos esse aqui? Vamos ver, tá falando que o Switch Tanuki pode fazer o mesmo para o mesmo que a Super Folha, né? Mas ele, como que se diz, destrói inimigos pressionando para baixo mais o Y no ar. Para baixo mais o Y no ar. Poderia experimentar ele, né? Ah, eu vou ficar aqui com a... com o traje aqui do... da hélice mesmo. Eita! Eita, eita! Rapaz, inimigo quase não tem, né? Ui! Ui! Ah! Entrei sem querer no cano, eu ia matar ele. Vamos passar. Vamos ficar fazendo gracinha aqui, vai que morre ainda. Fica bom, né? Bom, até aqui tá tranquilo. É uma hack assim que não tá muito. Em questão de dificuldade, né? Não é muito difícil, pelo menos até aqui. Acho que é recomendado aí também pro pessoalzinho aí. Abaixo de 10 anos. Nem que não gosta muito de jogo difícil, né? Não é tão hardcore assim que nem a Castlevania dos livros, cara. Passa raiva. Passa raiva com ela. Isso porque eu tava jogando fácil, né? Deixa eu ver aqui. O traje do sapo faz nadar na água mais fácil segurando o B e movendo em todas as direções com o direcional. É, só que eu não... Cadê o sapo? Deve estar por aqui. Ah, tá. Aqui só que aqui não sobe. Porra, velho. Bem mais fácil mesmo pra nadar. Ele não cai, ó.
Ele não cai. Bom, acho que vamos precisar de um P aqui. Vem aqui. Belezinha. Do papai. Esses peixinhos são tão fofinhos que a gente nem imagina que eles são nossos inimigos, né? Vamos ver aqui. Ah tá, ele não sai quando a gente tá na reta do cano, né? Coisa que eu gosto em Super Mario é isso daqui. Isso daqui agora, o que que é? Folha. O que que seria isso, cara? Ah, pra transformar no casco, né? Olha só. Ah, coisa boa. Mas agora pode se transformar. Ah, não! Você tá louco, velho? Quase que eu morri. Você tá doido, velho? Aí não dá, né? Esse daqui do casco, eu acho que eu vi isso aqui. Deixa eu ver que lugar, que jogo oficial que eu vi isso daqui. Se eu não me engano, é no Super. No New Super Mario Bros. Do. Se eu não me engano, não, tenho certeza. Do DS, né? Eu acho que no New Super Mario Bros. Do Wii, eu acho que tem também. Só que eu acho que não é com muita frequência, eu acho. Não lembro direito, porque faz tempo que eu não. Faz tempo que eu zerei. Quer dizer, não faz tanto tempo, mas eu não lembro desse detalhe. Se eu estiver perto do cano, ele não sai lá. Que é interessante, né? Vamos ver se eu entro nesse cano aqui. Não. Musiquinha de. Um remix, mal remix ainda da música. Dessa vez é uma musiquinha de mal peixinho fofinho, inimigo. Ele é tão fofinho que nem parece inimigo, cara. Ui! Sai da! Que perigo, velho! Sai daí, sai! Que coisa! Oh, faltou aquele jump na parede aqui, né? Nessa hack, olha só! Vai ficar perfeito mesmo. Ora, esse é um tipo de hack que a gente vai jogando. É aquele tipo de hack para você fazer live, né? Pra quem gosta de fazer live. Você vai jogando, você não tem vontade de parar mais. Você quer continuar jogando. Então é hack ideal para você abrir uma live e indo até quando der, né? Deixa eu ver aqui. Esconderijo do Bu. É um castelo. Pelo nome ali já deu pra. Ui, sai daí. Pra perceber que era um. Não é um castelo, não. É uma casa fantasma, aliás. Falei errado. Olha os fantasminhas também. Ganharam sprites novos aqui, né? Olha que bacana, cara, isso daqui. Deixa eu ver aqui. Ó, dá até pra salvar aqui, cara. Salvar e continuar. Nossa, que coisa interessante, cara. Primeiro hack que eu vejo isso daqui. Eu vou tirar um print screen aqui pra eu fazer a capa do vídeo. Vamos lá, só espera um pouquinho aí, pessoal. Pera aí, comecei, já peguei errado aqui. Vamos lá. Tô fazendo a capa do vídeo agora, hein? Acho que vou até colocar. Essa hack vai ser a mais promissora de 2024. Ou porque. Nossa, eu tô achando bem diferentona ela, hein? Diferentona positivamente. Acho que é aquela porta ali mesmo. Acho que não tem outro lugar, né? Acho que agora a gente vai ter que esperar ele. É, se bem que tá tendo uma flecha aqui, né, indicando saída.
Ah, tá. Era isso mesmo. Mas se bem que não era aqui, né? Ou era, não sei. Beleza, aqui é pra, acho que é pra pegar só. Tem uma outra porta aqui. Não adiantou nada, afinal. Vamos ver o que acontece. Lá! Vamos ver. Aí, aí, rapaz do céu. Deixa eu ver o que é isso aqui. Vamos lá. Ah, então era aqui, né? O lance do negócio aqui. Que ele apontava pra cá. Ah, era aqui mesmo. Eu até tinha acabado me esquecendo dessa saída aqui. Vamos lá. E agora aqui? Parece que não tem nada aqui. Ah, ele tem uma cachoeira aqui, ele nada, né, na cachoeira. Martelo. Ah, dá pra pegar, né, já aqui. Estamos só com a martelo, não, marreta, né? Já ajuda aqui, hein? Vamos ver se vai matar a piranha. Oh, mata tudo, hein? Parece o Baygon, mata tudo. Ah, rapaz do céu, perdi! Se bem que tem mais uma aqui. Tá. Ah, não, não é. É a. Eita! Bacana, hein? Esse cano aqui, deve ter alguma treta aqui nesse cano aqui. Quer ver? Opa, mas não é pra cair também nele. Vamos ver aqui, ó. Ah, não, achei que ia ter uma saída secreta aqui. Florzinha, será que eu pego? Acho que eu vou pegar. Ah, ele muda ali, ó, o passinho dele também, né? Outro detalhezinho que eu percebi aqui. Ele muda o passinho dele quando tá jogando a flor. Rapaz, eu tô perdendo por bobeira, hein? Por pura bobeira. Olha só. Deixa eu jogar esse tomate aqui, senão ele resolve. Oxe, tanto coisinha na tela que ficou até lento aqui o jogo. É, começou a ficar difícil. Ai, ai, só porque eu falei que tava fácil. Vamos lá, voltamos. Tem algo aqui pra pegar. Ah, rapaz, o que que eu fiz, hein? O que que eu fiz aqui? Ih, mas. Será que não vai dar pra pegar, não? Vem pra cá, vem pra cá, mas vem pra cá, não veio. Acho que agora ele vem.
Show de bola, hein? Agora como que sai daqui? E agora, cara? Vamos ver. Será que ele vai pro mundo estelar agora? É isso mesmo, não. Ah, mas ele não. Vamos ver aqui. Ô louco! Aí, cara! Gravidade menor. Gravidade menor, o pulo ficou mais lento, hein? Caramba, essa hack aqui é maluca, hein? Olha! Os caras foram bem criativos aqui, hein? Os caras foram muito criativos, hein? Imagino que o power up aqui de fogo conseguiria destruir esses blocos aqui. Mas não estou com ela, então temos que seguir em frente. E agora aqui? E agora deu, hein? Porque. Ixi, rapaz. Deu bug aqui, hein? Deu bug aqui, pelo jeito. Caramba! Aí, cara. Eu não consigo pular aqui. Deixa eu ver se não tem nada. Vamos ver. Aqui tem, deve ter alguma coisa aqui. Não. Ah, vou tentar pular lá pra ver, né? Que. É, só que ele não pula, né? Aqui deu ruim, hein? Aqui deu ruim. Vamos lá de novo. Beleza, vamos pegar aqui. Acho que no, eu tinha, se eu tivesse grande aqui no lugar do cogumelo, ia aparecer outra coisa. Eu acho que é isso, hein? Ia aparecer alguma coisa para eu destruir esses blocos aqui. Aqui ele chega, aqui ele buga. Acho que não era para eu estar, era para eu entrar no cano ali, né? Agora complicou, hein? E o pior é que agora eu não consigo voltar, né, para o mundo anterior para eu pegar um. Deixa eu ver um negócio aqui. Salvar e continuar, salvar e quitar. Só que acho que ele vai voltar pequeno do mesmo jeito. Se eu der um select, ele não sai. Ah, agora aqui ficou. Acho que a gente não vai ter condição, né, de continuar aqui, hein? Pelo menos ele parasse no topo aqui, ó, pra. Opa, rapaz, acho que dá, hein? Acho que dá sim, vamos ver. Acho que dá, vamos ver. Essa parte que tá bugando. Beleza. Ah, rapaz. Eu acho que dá, mas
Eu vou ficar por aqui, pessoal, senão o gameplay vai ficar muito extenso. Já estamos aí 40 minutos, mas eu acho que dá pra passar essa parte sim. Então é isso. Espero que tenha gostado aí do gameplay. Deixe seu gostei e se inscreva no canal se estiver aqui pela primeira vez. Vamos ficando por aqui, até o próximo vídeo. Beijo do nego.